Olá, família! Olá, crianças! Estamos aqui para mais uma videoaula. Eu sou a tia Patrícia, da Evangelização Infantil da Comunhão Espírita de Brasília. E para começar, nós fazemos o quê? Muito bem, a nossa prece. Então, vamos fechar os nossos olhinhos e mentalizar a figura de Jesus. Vamos agradecer a Jesus pela semana que se passou, pelas coisas boas que aconteceram. Vamos pedir proteção para aqueles que precisam, que estão em seus lares, que estão nos hospitais, que eles possam receber toda a ajuda necessária. Obrigada, Jesus, por tudo e por todos. Assim seja, graças a Deus. Então, para começar, eu vou mostrar para vocês umas letrinhas e elas vão aparecer. E eu gostaria que vocês tentassem ler qual é o nosso tema do dia de hoje. Então, essas letrinhas vão aparecer e vão montar uma frase. E aí, a partir dessa frase, é o tema da nossa aula. Vamos lá? Vocês conseguem ler a primeira palavra? O que está escrito? Evangelho. Evangelho aonde? Ah, Evangelho no lar. Então, o tema da nossa aula de hoje é Evangelho no lar. Eu vou contar a história de Clara e sua família. Vamos lá? Clara e o Evangelho no lar. Essa é a família de Clara. Clara tem 8 anos, ela mora com sua mãe, seu pai e seu irmãozinho Marcelo. Na casa ao lado moram seus avós. Clara e sua família, neste momento, estão passando por um período difícil. Por causa da pandemia, sua família está ficando muito mais tempo em casa. Só o pai dela sai quando eles precisam de alguma coisa. Clara está sentindo falta de encontrar com os colegas da escola, que ela só vê pela tela do computador quando estão participando das aulas online. E isso a tem deixado muito triste. Marcelinho ainda é um bebê, não consegue brincar com ela ainda como ela gostaria. Seu pai está muito ocupado no trabalho e sua mãe precisa cuidar de sua avó, que está doente em casa, e também do Marcelinho. Clara passa muito tempo assistindo programas na televisão, mas ela está cansada de fazer a mesma coisa todos os dias. Em casa, eles conversam pouco. Clara percebe que cada um está ocupado com suas tarefas e às vezes ela percebe que seus pais ficam nervosos. E até discutem por algum motivo que ela não entende bem qual é. Mas o que essa família vai descobrir hoje é que existe uma maneira muito simples de mudar tudo isso, melhorar os sentimentos e o comportamento de todos dentro de casa. Vocês sabem como? Fazendo o Evangelho no Lar. Vocês sabem o que que é isso? Evangelho no Lar? O Evangelho no Lar é uma reunião da família para estudar os ensinamentos de Jesus e fazer orações em conjunto. Certa vez, Jesus disse que onde duas ou mais pessoas estivessem reunidas para orar, para compreender seus ensinamentos, ele estaria presente ali com elas. Nossa, que coisa boa é ter Jesus perto da gente, não é mesmo? Mas vocês sabem como podemos fazer um Evangelho no Lar? O Evangelho no Lar é uma reunião muito simples que a gente faz assim. A família escolhe um dia da semana e um horário para se reunir. É importante que seja um dia e um horário em que todos possam estar presentes. E vocês sabem por que é importante fazer essa escolha? É que nesse dia e nessa hora, nossos amigos espirituais comparecem a essa reunião e vêm estudar o Evangelho conosco e acompanhar as nossas preces. Nós arrumamos a mesa,
Colocamos o Evangelho e outros livros que quisermos estudar. Colocamos uma jarra com água para ser fluidificada. Sabe o que é isso? Água fluidificada? Os nossos amigos espirituais colocam nessa água bons fluidos, que são boas energias que ajudam o nosso bem-estar. Também podemos colocar uma música bem calma e relaxante que vai tranquilizar mais ainda o ambiente. Essa reunião dura de 15 a 30 minutos. Nós fazemos uma prece para começar. Cada semana pode ser uma pessoa diferente fazendo uma prece com sentimento. Depois, lemos um trecho do Evangelho. Conversamos a respeito dele para entender os ensinamentos que Jesus quis nos passar. Cada um pode dizer o que entendeu e todos aprendem juntos. Podemos ler algum outro livro que pode ser uma linda mensagem ou uma história que nos mostra uma lição importante. E para terminar, fazemos uma prece e encerramos a reunião. É no momento da prece que pensamos em todas as pessoas que precisam, em nossos amigos, nos familiares, nos que estão doentes, pedindo pelo bem-estar de todos, enviando bons sentimentos para todo o nosso planeta. Depois, todos podem tomar um pouco da água fluidificada. E se no momento do nosso evangelho aparecer uma visita que a gente não estava esperando? O que devemos fazer? Nós devemos convidar essa pessoa para participar junto conosco. Foi então que a família da Clara passou a fazer o evangelho no lar toda semana. E com o passar do tempo, eles foram vendo que o momento do evangelho do lar era de aprendizado, e com a prática dos ensinamentos de Jesus, houve o fortalecimento da família e de cada pessoa individualmente. Clara percebeu que estavam todos mais calmos e se ajudando mais, e quando surgia alguma dificuldade, eles se ajudavam e logo conseguiam resolver tudo. Aquela tristeza que Clara sentia foi diminuindo, diminuindo, até desaparecer. Ela entendeu que precisava ter paciência para saber esperar tudo isso passar, procurando estar mais alegre e disposta. Ela também notou que seu pai estava mais satisfeito no trabalho. Também viu que sua avó melhorou, deixando sua mãe alegre e menos atarefada. E o pequeno Marcelinho? Só felicidade. E agora, imagine isso acontecendo em todas as famílias do nosso planeta? E você e sua família fazem um evangelho no lar? Os amigos espirituais dizem que quando nos reunimos no Evangelho no Lar, é como se nossa casa brilhasse com uma luzinha muito linda, como se fosse uma estrela. E quanto mais luzes brilharem, melhor será viver em nosso planeta, pois aqui só vai existir paz e muito amor. Vamos encher o nosso planeta de muita luz? E aí, vocês gostaram da história da Clara? O Evangelho no Lar é muito importante e nós temos que fazer toda semana, não é mesmo? Vamos agora finalizar com a nossa prece e hoje teremos a participação da aluna Isabela e sua mãe Cíntia. Desejando a todos uma boa semana de muita paz e de muita alegria. Espírito, meu amigo, tu que és meu protetor, esteja sempre comigo em todo lugar que eu for.
Hoje vela meu sono, meu espírito conduz a passear estrela nas estradas de Jesus. A nossa atividade será o jogo da memória. Vocês vão poder acessar o link no grupo da evangelização. Ele é um jogo muito divertido, espero que vocês gostem. Vou deixar aqui algumas sugestões de livros infantis para fazer no Evangelho e também algumas sugestões de músicas relaxantes. Então é isso, beijinhos, até a próxima aula!